Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Auto... Não! Falamos direto da Dissol Recuperadoras de Veículos em Sinop do Mato Grosso, moçada. A Dissol, moçada, é a empresa parceira da Águia Automecânica. Todo serviço de funilaria, pintura, é a Dissol que faz pra gente. E aqui nós temos nosso parceiro Juarez. Moçada, e vocês sabiam? Olha só que coisa interessante. O celular do Juarez, já anota aí pra vocês ligarem pra ele, precisando de orçamento, é 99850836, certo? E o celular da oficina, não o meu, o da oficina é 99950836. Então só muda o 8 e o 9, o resto do número é igual. Falei, ó, tá vendo? Ó? Estava escrito nas estrelas. Moçada, começou a desmontagem da Garbosa. Então, Garbosa. Olha aí, moçada. Isso fica a dica pra vocês. Vou comprar uma caminhonete Garbosa com 20 anos de uso, moçada. Ela vai ter essas pequenas surpresas quando desmonta. Ou numa revisão, ou coisa do tipo, beleza? Bora correr pro abraço? Vamos mostrar pra vocês a Garbosa desmontada ali, que é o que vocês querem ver, não é isso? Então vamos lá, olha ali, moçada, Juarez, olha, meu Deus do céu, dá até um desespero ver a Garbosa desse jeito, meu Deus do céu. Ele, moçada, olha o grau do trinco que tinha aqui na Garbosa, olha, trincada aqui, vem aqui, vira aqui e vem pra cá, tá vendo? Deixa eu mostrar pelo outro lado, que vai ficar bem mais visível, olha aqui, moçada. Garbosa, o trinco começa em cima, desce aqui e faz um Y aqui embaixo, ó, tá vendo? Um Y. Por quê, moçada? Por causa do peso da bateria, ó. Por causa do peso da bateria. Por causa do peso da bateria fez isso aí. E juntou mais essa buzina escrota que o cara colocou aqui, ó. Aí, ó, o que que fez? Juntou esse peso aqui mais da bateria, trincou a estrutura, o estrutural. Você vê que do outro lado não tem, ó. Do outro lado tá original, tá vendo? Nada. Então, a maioria das Garbosas, moçada, vai dar esse trinco aqui, tá? A grande maioria. Beleza? Mais um item que a gente desmontou aqui agora, moçada, foi a fechadura da... A dobradiça do capô, aliás. Dobradiça do capô, tá vendo? É preso aqui, ó. E tem um... Tipo um C aqui, assim, ó. Ele vem aqui por dentro e levanta aqui, ó. Certo? E sai nesse buraco da bala aqui, ó. Olha pra vocês verem aqui, ó. A peça é essa aqui, ó. O Juarez tá um menino bom, hein? Olha aqui, moçada. Essa peça, tá vendo? Fica assim, ó. Aí fica preso ali, né? E o capô fica nesses dois parafusos aqui e faz assim, ó. Aí a gente já desmontou e já descobriu o que, moçada? Tem que fazer um embuchamento da peça, ó. Embuchar. Ó a buchinha do parafuso. Bucha de bronze, toda desgastada aí, tá vendo? Olha aí, ó. Tem até uma cinturinha. Ou seja, moçada, vai ser um talento minucioso na Garbosa, moçada. Vamos fazer essas duas buchas, das duas dobradiças, vamos embuchar aqui. Moçada, o que eu achei interessante na Garbosa, olha só. O suporte da dobradiça aqui, ó. Tá originalzinho, ó, no KPO, certinho original aqui, letra R direito, tá original. A estrutura da Garbosa, moçada, dá uma olhada. Toda original, estão vendo? Isso é desse jeito, moçada, é original assim, ó. Essa pintura branca falhando, esse fosco aqui é desse jeito, tá original. Aí nós vamos fazer esse, recuperar aqui o trinco, o buraco, fazer desse lado. Aqui, moçada, por dentro vocês lembram o assoalho, né? Aí vocês olham assim, nossa, Netão, que assoalho top, cara. Não sabe fazer nada, o assoalho está perfeito. Mas ainda assim tem esses pequenos detalhes, moçada, sempre na caminhonete. Na caminhonete, moçada, a Garbosa tem 20 anos de uso. Vamos olhar aqui dentro. Olha lá. Tá vendo, ó? A estrutura da Garbosa como está? Olha lá, olha lá. Viu ali? Então, moçada, a gente olha assim, ó. E tem toda essa parte que, digamos assim, de surpresa. Quando você desmonta uma caminhonete, desmonta um carro, você descobre. Juarez vai começar ali o solda. Pode fazer a solda, Juarez. Olha lá. Aqui, moçada, Dissol. Juarez, manda aqui. Antes de começar, Juarez,
Fala assim, aquele abraço, moçada do BDA. Aquele abraço, moçada do BDA. Tamo junto. E o Dimas, é pro Dimas trazer a caminhonete aqui? Ô Dimas, cuidado com a Triton, hein, cara. Nós estamos fazendo uma, hein. Olha lá, moçada, o Triton capotou lá no canto, ó. Eu mandei pro Dimas a foto. Falei, aí, Dimas, não é Hilux que capota? Aí o Juarez, o alemão, falou assim, manda essa foto pro Dimas aí. O Dimas já é patrimônio cultural do BDA, moçada. Moçada, então vocês estão acompanhando aqui esse desmonte minucioso, tá vendo aí? Pequenos detalhes, moçada. Tá aqui o capô da Garbosa. Vou mostrar pra vocês a solda MIG ali. Olha lá. Viu ali? Aqui tá o capô da Garbosa, moçada, também. Vai ser feito todo reparo nele. Tem um trinquinho aqui, ó. Tá vendo o trinquinho aí? Vai ser feito esse trinquinho. O paralama tá removido aqui já, né? A gente já tirou o paralama dela aqui. E vamos dar um banho de tinta, moçada. Vou pintar com um branco bem branco. Vai ser branco mesmo, né? É branco e muito branco. Tá desmontando. Olha, moçada, o Juarez ontem ele deu uma ideia sensacional. Qual foi? Vamos remover a caçamba de cima e deixar ela ali no canto, certo? Aí aqui a gente vai mexer na carroceria, na cabine, né? Vai mexer na cabine, fazer todo o serviço da cabine, funilaria, pintura. Se tiver pronta a cabine, eu levo ela para a oficina, faço a montagem mecânica. Então, enquanto eu faço a montagem mecânica, ele termina a caçamba, eu já trago ela rodando aqui, ele instala a caçamba. Sensacional a ideia, né, moçada? Porque, afinal de contas, nós estamos em outubro, moçada, certo? Em outubro. E daqui a pouco é final do ano, começa a correria. Já pensou ficar sem caminhonete no final do ano? Não dá, né? Olha, moçada, Garbosa desmontada, moçada. Chega a dar um, né? Dá um desespero. Eu falei, Juarez, você aguenta que eu vou ficar vindo aqui duas vezes por dia. Ele falou, pode ir, hein? Então pronto, agora você aguenta, Juarez. Você falou, pode vir? Aí, ó. Fazendo retoque no corolão aqui. Aí, moçada. Fala aí, João Velho. Beleza. Aí, Dimas. Você não fala que a Hilux já capota a Lux? Olha o Triton aí, moçada. Capotou no plano, moçada. Mas já tá recuperando tudo aí. Aí vai fazer. Netão, tinha seguro? Não, não tinha. Eu tenho certeza que vão me perguntar no vídeo se tinha seguro. Não, não tinha. O dono tá fazendo por conta. Beleza? Olha aí, ó. Você pode ver como toda caminhonete tem uma estrutura parecida. Tá vendo aqui da Triton, ó? Bem parecida com a da Garbosa. Aqui, ó, uma fechadura. O ponto aqui de embuchamento, tá vendo? A vantagem da Garbosa é que você tira o parafuso e embucha. Da Triton não. Aí, Dimas, olha aí. Da Triton é um rebite, ó. Aí tem que trocar a fechadura. Da Triton a gente manda embuchar. Não é não, Dimas? Olha lá, moçada. Tá aqui o Marlon, moçada. Ô, Marlon. Ele vai pintar a caminhonete, hein, moçada? Marlon, capricha, hein? Vai pra internet, serviço, hein? Vai rodar o mundo inteiro. Bom demais. Moçada, aqui, ó. A gente tirou o protetor de caçamba da Garbosa pra pintar. Vocês estão vendo aí, ó. Essa produto em cima. Eu acho que é um óleo de mamona. O dono anterior, moçada, foi até caprichoso nessa parte, ó. Ele passou um produto, um tipo de protetor, tipo de protetil, pra não enferrujar por baixo do protetor de caçamba, tá vendo? É uma goma, olha lá, ó. Ó minha mão lá, tá vendo? É uma goma, é óleo de mamona, já era isso aqui? E fica duro assim? Ele seca. Se passa ele vai secar. Aí a poeira, obviamente, a poeira vai grudar nele, mas vai virar aquela camada grossa, tipo uma banha. Isso. Seca assim, gordurosa e elimina a ferrugem. E protege pra não enferrujar, né? Protege, porque a água vai, ela vai só passar por cima do óleo, né? Não vai ficar na lata de forma alguma. Tá certo aí, moçada. Juarez, palavra do Juarez é o que é lei. Olha lá, moçada. Juarez é o proprietário e o funileiro da oficina, ou seja, tem que ficar bom, né? E o Marlon tá aqui faz quanto tempo? 18 anos, você falou, Juarez? Ah, vai fazer acho que uns 20 anos. 20 anos que o Marlon tá aí, né? Desde criança. Então aprendeu, né, Marlon, pintar? Pelo amor de Deus, Marlon. Você aprendeu a pintar, né, Marlon?
Pelo amor de Deus, é 20 anos. Então, moçada, a caminhonete está entregue em boas mãos. Essa aqui, moçada, como eu estou mostrando para vocês, é a de sol, recuperador de veículos. O Juarez é o nosso terceirizado na parte de funilaria. É aqui que eu trago os carros, as caminhonetes lá que precisa fazer qualquer serviço. É aqui que a gente faz, beleza? Aquela Triton, falando do Dimas, né? Aquela que Triton que trocou o motor, teve que fazer a tampa traseira, o paralama e o para-choque traseiro. Eu trouxe aqui, o Juarez fez, ficou, olha, imperceptível a pintura, moçada. A tinta ficou igualzinho, beleza? Moçada, aí no canal, o branco da... vai ser branca, óbvio, tem que ser branca. Que branco eu pinto? Fala um branco de um bem bonito e menos perolizado. Branco sólido. Meu Deus, sem frescura, hein, moçada? Sem frescura de branco perolizado, hein? Tem que ser um branco, branco. Branco sólido. Esse painel frontal, preto assim, isso a gente fez lá na oficina. Eu até mostrei até num vídeo da história da Garbosa, a gente pintando esse painel frontal aí, né? Olha o vídeo aí, esse vídeo aí que a gente pintou, olha aí pra vocês verem. A Garbosa aí, ó. Tá vendo essa parte preta aqui embaixo aqui, ó? Então, pintei tudo de preto, ó. Farol novo, pisca novo, pintei o estribo de preto. Tá vendo o estribo aí, pintar de preto? Vai ficar irada! A Garbosa! Tchau, obrigado! Olha lá, vem o para-choque dela, ó. O Fresh Neck dentro do para-choque dela. Vai montar o bichão ali, ó. Tchau, obrigado! Aí eu falei pro Juarez, vamos deixar esse painel frontal dessa maneira aí, pintar de preto, pra quando botar a grade dianteira, ficar tudo pintar de preto por trás. Aí eu vou pintar o condensador de ar do ar-condicionado de preto. Só o radiador que vai ser de alumínio lá da Master Cooler. Beleza, moçada? Então é isso aí, moçada, BDA. Tô muito satisfeito, moçada. A gente desmontou, tá tudo original na Garbosa, moçada. Olha só. Você tá vendo? Olha o Juarez balançando a garganta. Tá tudo original, Juarez? Gostou do resultado? A estrutura dela tá perfeita ainda. Tem esse trincado aqui porque é o mal dela. Todas elas acontece isso. Mas... E o cara da buzina me mata de vergonha ali. O cara colocou uma buzina de 10 quilos aqui, né? Uma buzina de Fenemê? Aqui é ela. Aí ela aqui, moçada. Vou mostrar ela aqui. Olha aí. Olha a grossura desse ferro. Olha o peso disso, moçada. Olha a grossura desse ferro aí. Coloca esse ferro, essa chapa... sei lá o que aí, na lataria, olha lá, olha lá, não tem o que aguenta, né? Não tem o que aguenta, tem o que aguenta, moçada, fica parecendo um pêndulo na lata ali, ó, pode ver que foi trincando, ó, trincou aqui, trincou assim, aí o Juarez, vamos ver, o final dela é aqui, né? Ó, ah, moçada, é isso aí, ainda bem que o Juarez lembrou, essa aqui é a buzina original da Hilux, ó, ela tá aqui, ó. Se essa aqui tiver queimada, vamos testar na hora de montar. Eu vou botar uma da Hilux 2015 aqui e outra aqui. Vou colocar duas buzinas. Uma aqui e uma do outro lado ali, da Hilux 2015. Aí vai ter, já tem uma peça de 2015 já na Garbosa. Beleza, moçada? Eu gosto de fazer esses upgrades de peça, mas dentro da própria marca, tá? Botar uma buzina da 2015, enfim, nada fora da marca. Beleza? Então é isso aí, moçada. O Juarez começou a funilaria da Garbosa. E vamos deixar o pessoal trabalhar aí. Gostaram desse vídeo? Ficou top esse vídeo, moçada? É isso aí. Garbosa Revisão 300 MKM. Mais um capítulo da revisão brutal da Garbosa. Então, Garbosa. E assim nós encerramos mais um vídeo do BDA. O seu canal de caminhonetes classe A. E para encerrar em altíssimo estilo, a mensagem classe A das gêmeas. Gente, o canal de tio é muito legal. O canal de tio, né?
Águia Automecânica 4x4 e Dissol Recuperadoras de Veículos. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!